Olá, meus queridos irmãos, que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus esteja sobre cada um de vocês e sobre a sua família, hoje e sempre. Amém? Eu sou o pastor Antônio Júnior e eu estou muito feliz por estar aqui novamente, compartilhando com você uma palavra de Deus. Eu já estava aqui orando, pedindo que Deus me desse uma confirmação, e Ele me mostrou que muitos de vocês precisam tomar decisões na vida e muitas vezes se sentem confusos, não sabem qual o melhor caminho e muitos, infelizmente, por não saberem como ser guiado por Deus, acabam fazendo escolhas erradas. Irmãos, essas escolhas, elas causam para nós consequências, muitas vezes ruins, amargas e outras que duram até uma vida inteira. Então nós precisamos ter o temor de Deus. Temor não é ter medo de Deus, mas é ter uma reverência, ter um respeito, uma dependência do Senhor para tudo o que você fizer. A Bíblia diz em Provérbios capítulo 3, o versículo 5, que se nós confiarmos no Senhor de todo o coração e reconhecermos Ele em cada um de nossos caminhos, Ele vai endireitar as nossas veredas. Irmãos, eu me lembro quando me converti, quando eu entreguei a minha vida para Jesus. A minha vida era uma bagunça, irmãos. Tudo dando errado, não tinha como ficar pior, vamos assim dizer. Mas eu decidi obedecer a Deus. Eu decidi aprender com o Senhor como fazer o certo. Porque antes eu não tinha instrução, mas agora eu tinha a palavra de Deus e eu já estava com o Espírito Santo dentro de mim. Irmãos, eu tinha toda a receita para o sucesso. E foi então que a obediência gerou bênçãos na minha vida. Não porque eu obedeci a Deus com o objetivo somente de ser abençoado. Não, eu queria agradar o coração do meu Pai. E aí está o segredo. Tem muitas pessoas, irmãos, que querem somente obedecer por religiosidade, por medo do inferno, medo da condenação. Esse não é o principal propósito, porque isso pode nos trazer um desgaste, uma tristeza, um vazio. Isso não vai preencher a nossa vida. Mas quando você tem intimidade com Deus, aí faz toda a diferença. Quando você quer agradar o coração do seu Pai, o seu Pai Celestial, aí Deus, Ele promete fazer uma coisa com você. Ele vai conceder os desejos do seu coração. Qual é o desejo que você tem na sua vida? Ter um casamento abençoado? Ter um ministério frutífero? Ter prosperidade financeira? Irmãos, Deus pode fazer infinitamente mais do que tudo que pedimos ou pensamos, segundo o seu poder que opera em nós. É isso que a Bíblia promete. E essa promessa de que Deus vai conceder os desejos do seu coração não é minha, não sou eu que estou inventando. Está lá no Salmo 37, versículo 4. Diz assim, que o seu prazer esteja no Senhor e Ele concederá os desejos do seu coração. Amém? Então, eu tenho certeza, essa mensagem de hoje vai falar muito com você. Vai te trazer uma nova luz e eu também já estou aqui com o óleo da unção. Eu quero abençoar a sua vida. Eu quero que Deus faça uma obra completa. Então, fique comigo até o final, tá certo? Se você for tocado por esta palavra, eu peço que você também compartilhe. Irmãos, juntos nós podemos fazer muito mais. Se você acredita que esse projeto aqui, essa campanha de oração que nós temos feito, veio de Deus, eu peço que você compartilhe, porque Deus pode usar você para salvar e alcançar outras vidas. Eu já ouvi vários testemunhos de pessoas que começaram a ouvir as orações da manhã, a oração da noite, através de alguém que compartilhou com ela. E Deus quer te usar também. Amém? Glória a Deus. Só peço que você se inscreva no meu canal, é muito rapidinho. Clique nesse botão inscrever-se que está aqui embaixo, vai aparecer do lado um sininho, ative o sininho e selecione a opção todas para você não ficar de fora dos próximos vídeos que eu colocar. E nunca se esqueça também de clicar em gostei, isso ajuda o YouTube a entender que o conteúdo é relevante e vai enviar para mais pessoas. Glória a Deus. Irmãos, eu quero ler com vocês o Salmo 25, escrito pelo rei Davi. Olha o que ele disse no versículo 12 ao versículo 15. Diz assim, quem é o homem que teme o Senhor? Ele o instruirá no caminho que deve seguir. Viverá em prosperidade, os seus descendentes herdarão a terra. O Senhor confia os seus segredos aos que o temem e os leva a conhecer a sua aliança. Os meus olhos estão sempre voltados para o Senhor, porque só Ele tira os meus pés da armadilha. Amém? Irmãos, aqui estava o segredo de Davi. Por que Davi era tão vitorioso? Por que ele tinha tantas bênçãos, tantos milagres, tanto favor de Deus, porque ele tinha o temor do Senhor.
ele andava na presença de Deus e ele disse: olha, os meus olhos estão sempre voltados para o Senhor, porque só Ele tira os meus pés da armadilha. Irmãos, não existe ninguém neste mundo que possa nos livrar como o nosso Deus. Não sei se você hoje está envolvido em alguma armadilha, se você caiu em algum buraco. O próprio Jesus disse que Ele é o bom pastor que dá vida pelas suas ovelhas. E se Ele perceber que uma ovelhinha apenas caiu no buraco, se perdeu, se desviou, se agarrou ao pecado, Ele deixa as 99 e Ele busca aquela única ovelha. Talvez você é uma delas. Você se afastou, você se desviou. Jesus está em busca de você. Ele te ama, Ele já demonstrou o quanto Ele te ama. E agora Ele quer mudar de uma vez por todas a sua vida. Irmãos, tem pessoas que ficam anos e anos na igreja, pessoas que conhecem a palavra de Deus há anos e anos e nunca experimentaram uma mudança. Por quê? Porque talvez está faltando isso, ó. Colocar os seus olhos em Deus, temer a sua palavra, obedecer ao Senhor. Amém? Aqui está dizendo, olha, o homem que teme o Senhor, o que vai acontecer com ele? Ele vai experimentar duas coisas. Primeiro, ele vai experimentar prosperidade. A vida dele vai começar a prosperar, vai sair do lugar. Desse lugar de marasmo, de frieza espiritual, de derrota, de miséria, Deus vai dar uma prosperidade imensa na vida dessa pessoa, em todas as áreas. Não estou falando apenas de dinheiro, mas eu estou falando de relacionamentos saudáveis, casamentos abençoados. Eu estou falando aqui de pessoas que são felizes de verdade, mesmo tendo pouco, elas têm paz no coração. Eu sei que tem pessoas aqui que estão me ouvindo, elas não têm o dinheiro, não têm os bens deste mundo, mas elas têm o principal, a presença do Espírito Santo. São pessoas felizes, pessoas que se relacionam bem com os outros, que têm uma família de verdade, uma família unida. Amém? Isso é o mais importante, irmãos. Então, aqui está dizendo, olha, essa pessoa vai viver em prosperidade, os seus descendentes vão herdar a terra, ou seja, vão herdar as promessas que Deus tem, e Deus vai revelar os seus segredos. Essa é a segunda bênção. Que é, a primeira é prosperidade, a segunda é intimidade. Irmãos, a pessoa que teme a Deus, ela tem intimidade com o Senhor. Ela conhece os planos que Deus tem, ela sabe se Deus está se agradando dela ou não. E aqui ele diz, olha, essa pessoa vai conhecer a aliança, a promessa que Deus tem para ela. Então eu desejo isso para a sua vida. Você precisa temer a Deus. E aqui ele está dizendo, olha, Deus vai instruir essa pessoa no caminho que ela deve seguir. Ou seja, Deus não vai tomar a decisão por você. Você vai ter que decidir. Você vai ter que fazer a escolha. Mas Deus, Ele vai te instruir. Muitas vezes usando pessoas. Muitas vezes falando diretamente com você. Amém? Deus não vai te deixar fazer a escolha errada. Só que aí, irmãos, eu percebo uma coisa. Praticamente todos cristãos, todos homens e mulheres de Deus, em algum momento, eles acabam se desviando desse caminho. É muito difícil você permanecer fiel até o fim. Chega uma fase da sua vida que às vezes o seu coração se desvia, ou ele se esfria, ou às vezes você não fica tão amoroso com as pessoas, você não fica com tanta empatia. Nós somos falhos, irmãos. Eu não estou aqui para dizer que nós somos perfeitos, que tudo vai ser uma linha reta, vai ser perfeitinho, não. Às vezes a nossa vida cristã é assim, ó, é uma turbulência, sabe? Mas uma vez eu assisti um vídeo aqui no YouTube mostrando como são os nossos batimentos cardíacos, né? É assim, ó. A nossa vida é assim, ó. O nosso coração, não é? E se o nosso coração fosse uma linha reta, sabe o que significa? Significa que nós já morremos. Então, irmãos, é importante que tenha os altos e baixos. Não estou dizendo que os teus sentimentos têm que ser que nem uma montanha russa. Uma hora você está bem, outra hora não. Mas eu estou dizendo que, ainda que não haja o equilíbrio ainda que a sua vida uma hora seja luta, outra hora seja uma alegria, mas é claro que vem mais lutas, né, do que alegria, mas eu quero dizer que isso é completamente normal. A nossa vida é assim. Irmãos, o nosso coração, ele tem uma tendência não em obedecer a Deus, em buscar a santidade, não. A tendência nossa continua sendo o pecado, fazer o que é errado. Nós temos essa fraqueza na nossa carne. E por isso nós precisamos depender de Deus. A Bíblia fala sobre um homem chamado Sansão. Ele era muito forte fisicamente, mas ele tinha uma fraqueza na sua carne. Ele tinha fraqueza com mulher. E ele não soube manter a obediência. Ele poderia ter usado a sua fraqueza para depender de Deus. E Deus com certeza lhe daria a força necessária. Deus capacitaria ele
mas ele não fez isso. Ele cedeu aos seus impulsos carnais. Olha, vou falar uma coisa para você. Se você quiser ter sua vida arruinada, destruída, siga o seu coração. Mas se você quiser ter uma vida abençoada, busque a direção de Deus em tudo que você fizer. Amém? Lembra do que eu falei no começo, daquela promessa de Provérbios capítulo 3? Se você confiar no Senhor de todo o seu coração e reconhecer Ele em todos os seus caminhos, Ele vai endireitar cada um deles. Aleluia. Então, irmãos, Davi, ele continua dizendo aqui, olha, e por causa disso, como eu desejo prosperidade, intimidade com Deus, eu estou sempre com os olhos voltados para o Senhor, porque só Ele tira os meus pés da armadilha. Irmãos, Davi foi um homem muito abençoado, um homem de Deus, mas nós sabemos que ele passou por muitas tribulações, muitas lutas, e como eu disse, não é o fato de estarmos passando por lutas que quer dizer que tem algo errado. Não, talvez a sua vida está sob controle, você já está com Deus, mas o inimigo ele vai tentar te tirar dessa presença. Ele vai colocar armadilhas no seu caminho. Então você tem que entender que as armadilhas fazem parte e todo dia você tem que andar na presença do Senhor. É por isso que eu digo, quando você está ajoelhado, é muito mais fácil você não cair. Mas quando você acha que está de pé, você acha que está firme, irmãos, a armadilha vem e pega e se torna um laço na vida dessa pessoa. Então, Davi, ele enfrentou uma oposição muito forte do rei Saul. Antes de Davi assumir o trono, o rei Saul é quem estava no controle. E esse homem teve muita inveja de Davi. Satanás entrou no coração dele e ele tinha raiva de Davi. Então a Bíblia vai mostrando que Davi, em momento algum, ele guardou mágoa, rancor. Ele, pelo contrário, ele perdoou Saul. Ele poderia ter até matado Saul em um certo momento, mas ele não fez isso. Por quê? Ele tinha o temor de Deus. E aí eu te falo uma coisa, o cristão vitorioso é aquele que venceu armadilhas ao longo da sua caminhada. A pessoa que venceu na vida, na sua caminhada com Deus, é aquela que ela foi vencendo cada uma das armadilhas que foram surgindo no caminho. E Davi ele foi vencendo todas as armadilhas. E ele era vitorioso em tudo o que ele fazia. A sua casa era unida, ele tinha paz, prosperidade e intimidade com Deus. Mas a Bíblia diz que infelizmente um dia Davi estava tão feliz, tão satisfeito com as suas vitórias que ele decidiu não ir para a batalha. E foi então que todo o exército de Israel foi para a batalha e Davi ficou sozinho, ocioso. E sabe aquela frase que diz que mente vazia é oficina do diabo? Davi ficou com a mente vazia, passeando pelo palácio, talvez achando, né? Nossa, olha como eu sou bom, olha o que eu fiz, olha quanta riqueza, quanta prosperidade. Só que enquanto ele estava ali passando, veio a armadilha, irmãos. O diabo colocou na mente dele um desejo carnal, porque enquanto ele estava passeando pelo palácio, ele viu uma mulher muito bonita tomando banho. Naquele momento, o seu coração se estremeceu e ele decidiu tomar aquela mulher para ele. Só que aquela mulher, irmãos, era casada. E ele fez, então, ele armou tudo para que o esposo daquela mulher, que era o seu parceiro, era um homem fiel no exército. Ele fez com que aquele homem fosse para a frente da batalha para morrer. E quando aquele homem morreu, Davi tomou aquela mulher para ele e ele se deitou com ela. Irmãos, a partir dali a vida de Davi nunca mais foi a mesma. Houve discórdia na sua casa. O filho que ele teve com essa mulher acabou morrendo. Irmãos, os próprios filhos se levantaram contra Davi, querendo assumir o trono. Foi uma batalha, irmãos. Por quê? Ele caiu na armadilha. Da mesma forma eu te falo, não caia nos enganos do diabo. Tome muito cuidado, vigie o tempo todo. Não pense que é só porque você está firme que nada pode dar errado. Não pense assim. Mantenha-se vigilante no caminho do Senhor. Amém? Espero que você tenha gostado dessa mensagem. Se você foi tocado, escreva aqui nos comentários. Deus falou comigo hoje. Isso vai encorajar outras pessoas. Então, irmãos, eu vou orar por vocês. Eu quero colocar aqui o óleo na minha mão. O óleo representando o Espírito Santo. Nós sabemos que Deus, ele se manifesta de várias maneiras. Existem instruções da palavra do Senhor que se nós obedecermos, com certeza seremos abençoados. E um dia o Espírito Santo falou comigo, comece a ungir as pessoas, mesmo que à distância, e eu vou derramar do meu Espírito Santo, eu vou fazer a obra. Então, irmãos, eu quero orar por vocês agora. Olha, eu não sei, na verdade, quantas armadilhas têm surgido no seu caminho,
mas eu sei que Deus é poderoso para te livrar de cada uma delas. Amém? Não se deixe enganar, a sua carne é fraca, você é fraco. Não queira disputar com o pecado. Pelo contrário, fuja das tentações, fuja da aparência do mal e Deus te dará a prosperidade e a intimidade. Amém? Glória a Deus. Então eu quero orar por você, fique comigo até o final e compartilhe esta oração. Vamos orar, irmãos. Aleluia. Senhor meu Deus e meu Pai, eu me coloco na tua presença e eu quero te louvar por mais uma palavra que o Senhor colocou no meu coração. Eu quero te louvar porque o Senhor é bom, as tuas misericórdias duram para sempre e elas se renovam a cada manhã. Oh meu Deus, se não fossem as tuas misericórdias, nós não estaríamos aqui, Pai, porque nós somos falhos, pecadores. Eu sei que muitas pessoas hoje foram tocadas porque em algum momento da caminhada elas se afastaram, elas se desviaram. Oh meu Deus, assim como o Senhor vai lá e resgata aquela única ovelhinha que foi perdida, que caiu no aprisco, Jesus, traga de volta essa ovelha perdida hoje. Traga hoje, Senhor. Pai, nós nos arrependemos de nossos pecados. Nós te pedimos perdão pelas nossas falhas. Perdão, Senhor, porque muitas vezes o nosso coração, ele deseja o pecado. Oh, Senhor, não queremos ser como Sansão, que cedeu aos impulsos da carne, se envolveu com prostitutas, e ele acabou perdendo a sua força, perdendo o teu poder, a tua presença. Não queremos, meu Pai, sofrer as consequências de escolhas erradas. Pai, não deixe que o pecado domine o nosso coração e a nossa mente, mas que o Senhor nos purifique a cada dia. Santifica-nos, Senhor, livra-nos do mal, não nos deixe cair em tentações, não nos deixe cair nas armadilhas de Satanás. Nós queremos andar no caminho reto. Eu sei que o Senhor colocou esse vídeo para muitas pessoas que já estão tendenciosas a pecar, o pecado já está batendo a porta, mas hoje o Senhor está falando com essa pessoa: meu filho, eu te dou o poder de escolha, escolha a vida para que você prospere e tenha intimidade comigo. Oh meu Deus, meu Pai, eu te agradeço porque o Senhor é bom, o Senhor é misericordioso e o Senhor sempre fala conosco através dos profetas, através da tua palavra, através do seu filho Jesus. Senhor meu Deus e meu Pai, eu te peço, livra-nos do mal hoje, dá-nos o livramento que só o Senhor pode dar. Homem nenhum neste mundo pode nos livrar como o Senhor. Meu Deus, nos livra mesmo das garras do inimigo e nos dê a força necessária para dizer não ao pecado, para romper relacionamentos que não vêm de ti, para romper com os ganhos ilícitos, para romper com tudo aquilo que não te agrada. Dá-nos a força necessária, Senhor. E desde já eu oro agora, Pai, neste momento, eu estendo as minhas mãos para todas as pessoas que estão enfermas, doentes, precisando de cura física e emocional. Em nome de Jesus eu te peço, meu Pai, cura essa pessoa completamente, da cabeça à planta dos pés. Jesus, faz uma obra tremenda aqui hoje. Traga, Senhor, cura completa, que essa pessoa se sinta renovada. Eu expulso agora todo mal, toda doença, toda enfermidade, pelo poder do nome de Jesus. Senhor meu Deus, reveste essa pessoa com a tua unção. A unção do Espírito Santo está sendo derramada agora sobre cada homem e cada mulher. E que esta unção despedace todo o jugo de Satanás, tudo aquilo que não vem de Deus, toda tristeza na alma, toda depressão, caia por terra em nome de Jesus. Olha, você que se sente a pessoa mais feia, mais fraca, mais incapacitada, eu te digo, você amado e amada do Senhor, levante-se de onde você está, dê um passo de fé e Deus vai te honrar em nome de Jesus. Pai, sela esta oração, coloca, meu Pai, diante dos teus filhos portas abertas, no qual o homem não pode fechar. Abençoa, meu Deus, cada um de nossos caminhos e nós consagramos a ti a nossa vida. Em nome de Jesus que eu oro e eu já te agradeço. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Meu irmão, me responda uma coisa. Como está a sua vida emocional, espiritual e financeira? Eu sei que quando nós olhamos ao nosso redor, nós só encontramos pessoas frustradas nos relacionamentos, endividadas,
e que não conseguem ter uma vida constante com Deus. Mas você não precisa passar por isso. Você pode ter uma vida totalmente diferente da maioria das pessoas. Mas para isso você precisa tomar algumas atitudes que eu quero te ensinar. Talvez você não saiba, mas eu criei um curso chamado Transformação com 21 videoaulas, onde eu ajudo os meus alunos a mudarem as suas vidas de uma forma muito simples e fácil. E todo dia eu tenho recebido diversos testemunhos do que Deus está fazendo na vida deles através dessas aulas. O grande problema é que as vagas para entrar no curso estão fechadas, mas como o meu objetivo é ajudar o maior número de pessoas e eu sei o quanto esse curso vai te ajudar, eu decidi abrir uma vaga exclusiva para que você entre ainda hoje, tá bom? Eu fiz uma condição muito especial, pois eu quero muito que você seja o meu aluno. Então faz o seguinte, é só você clicar no link que está bem aqui abaixo do vídeo e eu te espero lá, tá certo? Que Deus te abençoe, um grande abraço!